nós vamos precisar de 500 ml de creme de leite fresco. E aqui realmente não pode ser o de caixinha, tem que ser o creme de leite fresco. Eu estou usando aqui o creme de leite fresco saboroso. Você vai precisar também de uma fava de vanila. Aqui, gente, a gente vai, depois de aberta, você raspa a sementinha do meio, que é o que vai no nosso doce. Ops, perde não. A sementinha a gente coloca então no nosso creme de leite. Nessa hora então a gente acrescenta 80 gramas de açúcar. São 80 gramas de açúcar para meio litro de creme de leite fresco. Gente, agora a gente liga o fogo e mexe aqui o açúcar e a vanila para dissolver, mas não pode deixar ferver, tá? A hora que começar a sair as bolinhas pequenininhas, tá na hora de apagar. Gente, quando chegar nesse ponto assim, ó, que começar a dar as bolinhas assim do lado de quem vai querer ferver, é a hora de desligar. Não é para deixar ferver, isso é super importante. Gente, aqui agora eu tenho 8 gramas de gelatina que eu já hidratei. 8 gramas são 4 folhas de gelatina que eu já hidratei. Nessa hora aqui, então, eu acrescento direto aqui no creme. Vou acrescentando com o creme desligado e vai dissolvendo ela aqui no creme de leite. Gente, ó, dissolveu todinho, ó. Dissolveu todinho, mas eu vou dar uma dica pra você. Se você achar que ficou algum pedacinho, você pode sempre coar antes de colocar nos seus potes. Agora a gente coloca nos potes e leva à geladeira pelo menos 4 horas antes de colocar a geleia ou a cobertura. Gente, agora a gente coloca nos potinhos ou você coloca numa forma da sua preferência. Esse aqui que eu vou mostrar pra você, você já deve ter visto, é como se faz pra ele ficar curvadinho. E aí a gente depois coloca a geleia do lado de cá e fica esse desenho. E mais esse aqui. Ó, são 500 ml, dá bastante docinho, viu? Vai dar uns 6. Para a cobertura da nossa panna cotta, eu vou usar frutas vermelhas. Então eu coloco o açúcar na panela, a água, e a hora depois que eu dissolver o açúcar na água, eu acrescento as frutas vermelhas. Eu estou usando, gente, frutas vermelhas congeladas, 100% fruta da To Go Congelados. Lá na To Go existem vários outros produtos e inclusive frutas. É 100% fruta mesmo, então você pode fazer sua geleia aí, ó, com segurança. Bom, depois que o açúcar dissolve, a gente acrescenta então a fruta. Gente, essa receita e outras você encontra lá no nosso canal do YouTube, @maluvisita. Você pode rever essa receita, assim como rever todas as nossas outras receitas. Segue a gente lá no Instagram também, @maluvisita. Gente, esse é um ponto de calda. A gente coloca agora na geladeira e deixa esfriar para poder finalizar a panna cotta. Esse é o ponto da calda. Se eu quisesse geleia, eu deixaria um pouco mais. Mas como é uma calda, tá perfeito. A hora que ele esfriar, ele engrossa um pouquinho também. Gente, agora a gente coloca a calda em cada uma das panna cottas.